Estamos iniciando o Cordas que Falam aqui na sua TVC, o nosso programa, em mais uma edição, levando sempre para você aí em casa músicas brasileiras em suas formas instrumental e cantada, com a participação de talentosos intérpretes. O programa conta com o regional que dá nome a esse programa, atualmente formado pelo Eric no bandolim, o Lucas no violão sete cordas, o Guerreiro no violão seis cordas, a Brenda no cavaquinho e o Fernando no pandeiro, e hoje tem muito mais. E no programa de hoje teremos a presença de Nilson Maia. Nilson é oriundo de uma família musical do Vale do Jaguaribe, que tem como seu principal representante o violonista Zivaldo Maia. Seus familiares, como irmão, pai, avô, bisavô e primos, eram ou são músicos. Nilson é cantor amador, toca alguns instrumentos e encara a música como hobby, apesar de ser uma pessoa bastante musical e divertida. Vocês vão conferir agora. E para começar o programa de hoje, vamos com a composição do sanfoneiro Lindolfo Barbosa, conhecido popularmente como Lindu, e que foi gravada em 1978 pelo grupo Trio Nordestino. Lindolfo foi um compositor baiano que deixou um legado fantástico no mundo musical. Fundou o grupo Trio Nordestino em 1958, que divulgou por muitos anos o melhor da música nordestina. Com Nilson Maia e o Cordas que Falam, Menino de Colo. Quando eu era menino, todo mundo me pegava. As mocinhas bonitas dava beijo e segurava. Me botava no colo, na banheira me banhava. Trocava minha fralda, nem sequer me censurava. Me dava chupetinha pra eu chupar, eu não chupava. Eu era tão bestinha, abria a boca e chorava. Chorava porque eu queria o colo da mocinha mais bonita, daquela que me beijava. Chorava porque eu queria o colo da mocinha mais bonita, daquela que me beijava. Eu queria tá no colo daquela que me beijava. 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 O tempo foi passando, fui crescendo, menino, criança, homem feito já morrendo, morrendo de saudade da mocinha me querendo, da fralda, da chupeta, da banheira me aquecendo. Eu tenho na cabeça uma coisa me dizendo, que as mocinhas de ontem hoje estão envelhecendo. Queria mesmo assim o colo dela, porque é no colo dela que eu vou logo me aquecendo. Queria mesmo assim o colo dela, porque é o colo dela que eu vou logo me aquecer. Mas eu queria tá no colo daquela que me beijava. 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 Quando eu era menino, todo mundo me pegava. As mocinhas bonitas dava beijo e segurava. Me botava no colo, na banheira me banhava. Trocava minha fralda, nem sequer me censurava. Me dava chupetinha pra eu chupar, eu não chupava. Eu era tão bestinha, abria a boca e chorava. Chorava porque eu queria o colo da mocinha mais bonita, daquela que me beijava. Chorava porque eu queria o colo da mocinha mais bonita, daquela que me beijava. Eu queria tá no colo daquela que me beijava. Queria tá no colo daquela que me beijava. Mas eu queria tá no colo daquela que me beijava. Queria tá no colo daquela que me beijava. Yeah.
que beleza! E assim a gente dá boas-vindas para você que está em casa, está começando mais um programa Cordas que Falam aqui na TVC. Quero dar as boas-vindas aqui para os nossos músicos aqui do Regional. Quero dar as boas-vindas também, porque hoje a casa está cheia, hoje a mesa está lotada. Primeiramente, vou dar boas-vindas aqui para as visitas. Quero dar boas-vindas aqui para o nosso Giovanni, que está sempre aqui com a gente. Todo programa ele está aqui com a gente. Afinal de contas, tudo que eu falo aqui é ele que manda aqui para a gente, é o nosso roteirista. Seja muito bem-vindo mais uma vez. Agora físico, né? Não só no verbo, né? Seja muito bem-vindo. Oh, muitíssimo obrigado. Eu sei que eu escrevo esses textos, mas você interpreta. Então, o que vale é o que você faz, não o que eu escrevo. E obrigado pelo convite, é muito, muito para mim, muito prazeroso estar aqui com os meninos aqui do meninas e menina do Cordas e principalmente acompanhando aqui o meu amigo, parente Nilson Maia, que é um excelente músico e ótimo cantor. Então, já pego aqui o bonde e dou aqui as boas-vindas aqui para o nosso convidado de hoje, Nilson Maia. Seja muito bem-vindo aqui mais uma vez na TVC. E quero dar as boas-vindas também, é claro, para o meu companheiro aqui de toda semana, Nelson Augusto. Seja muito bem-vindo mais uma vez. Obrigado. Olha, hoje a noite promete aqui, viu? Nilson e também aqui o Giovanni, é o duo do Sete de Paus, né? Grupo que a gente conhece muito bem. E a festa vai ser boa, com certeza. É isso. Nilson, fala um pouco para a gente, né? Você esteve aqui em outros programas, né? Hoje a gente vai reviver um pouco aquela magia que muita gente que tem em casa ainda relembra do nosso querido, saudoso Augusto Borges. Saudade. E o nosso maravilhoso Ontem, Hoje e Sempre, o programa que fez história na televisão cearense. Você esteve nessa época, né? Primeira vez aqui no Cordas que Falam, né? Que lembrança você tem dessa época, desse tempo? Só lembranças boas, me marcou muito também, e tenho gravações, escuto no YouTube, revejo no YouTube, e todo mundo pergunta, rapaz, cadê para o grupo? Deu um tempozinho aí, mas estou ativo aí, na hora para brincar é comigo mesmo. Então a música para você é como um hobby, né? Você hobby, tava falando. Hobby, com certeza, é música, adoro música, ouvir música, tocar, cantar, se tiver, eu estou dentro. Pode chamar. O Nelson. Lá no Nelson também, muito bom. Adorava ir lá pro Nelson também. Olha aí, Nelson, deixa aí pro convite, Nelson. Tá? Nelson, fala um pouco pra gente pelo que a gente preparou pro nosso programa de hoje. Acho que a gente tá um pouco diferente do que os nossos telespectadores estão acostumados a ouvir, não é isso? Hoje a gente tem instrumentos diferentes, mas daqui a pouco o Giovanni também vai tocar aqui um banjo para a gente aqui no nosso programa. Mas hoje a gente tem uma irreverência, não é isso? Que a gente vê mais nas músicas do nosso forró mais, mais raiz, essa é a palavra certa, não é isso? Fala um pouco para a gente sobre o que as pessoas podem esperar do nosso repertório de hoje. Pois é, a gente está, como eu falei, com o núcleo do Sete de Paus, mas o Nilson sempre interpreta essas músicas mais jocosas, mais assim, dançantes, mais pulsantes, e sempre marca presença, né? É característica dele fazer essa festa para a gente aqui. E com Cordas que Falam, tá super legal aqui o acompanhamento instrumental. Ô, Giovanni, você é nosso redator, você preparou aí para a gente repertório, não é isso? O que as pessoas podem esperar do nosso programa de hoje? Não, o Nilson ele vai interpretar algumas músicas, que o Nelson e você também comentou a questão do forró raiz, né? Certo. Então, os primeiros compositores lá do forró da década de 70, 60, principalmente o Lindolfo Barbosa, que foi o fundador do Trio Nordestino, um cara espetacular que eu acho que está um pouco esquecido, né, Nelson, hoje em dia? Comeu de lado aí, mas um gênio da música, né? Então, o Nilson vai hoje focar nessa parte aí dos forrós da época, né? Pois vamos, então, arrastar um pouquinho o pé, você que está em casa. Aqui a gente está sentado, mas a gente está dançando mentalmente, né? Vamos agora com... Acho que essa música é um clássico, você deve aí conhecer em casa. É uma composição da genial dupla Antônio Barros e Cecel e que obteve enorme sucesso na voz da cantora Alcione, a nossa querida Marrom. Antônio Barros e Cecel se encontraram em 1971 e desde então formaram uma parceria no trabalho musical e também no amor. Passaram a compor juntos e se tornaram um casal de sucesso. Você deve conhecer em casa também quem é Homem com H, Por Debaixo dos Panos, Bate Coração, Procurando Tu, Forró do Poeirão e Olha Eu Aqui de Novo, entre outros. Com Nilson Maia, Forró do Xenhenhen.
Morena forrozeira do cangote suado, tô ficando arriado por você, meu bem. Com esse rebolado, seu corpinho fica mole, e nesse mole, mole, desce, vai e vem. Coração da gente chega lateja, e a gente só deseja passar bem com você, meu bem. No xenhenhen, no xenhenhen, no xenhenhen, com você, meu bem. No xenhenhen, no xenhenhen, no xenhenhen. Quem foi esse inteligente que inventou forró, que fez a morena levanta pó? Ele é um artista, trabalhou bem, e a morena forrozeira é de quem tiver disposto pra ganhar o xenhenhen. Xenhenhen, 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 xenhenhen. Vou fazer tudo pra ganhar o xenhenhen. Vou fazer tudo pra ganhar o xenhenhen. Morena forrozeira do cangote suado, arriado com você, meu bem. Com esse rebolado, seu corpinho fica mole, e nesse bole, bole, desce, vai e vem. Coração da gente chega lateja, e a gente só deseja passar bem com você, meu bem. No xenhenhen, no xenhenhen, no xenhenhen, com você, meu bem. No xenhenhen, no xenhenhen, no xenhenhen. Quem foi esse inteligente que inventou forró, que fez a morena levanta pó? Ele é um artista, trabalhou bem, e a morena forrozeira é de quem tiver disposto pra ganhar o xenhenhen. Xenhenhen, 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 xenhenhen. Vou fazer tudo pra ganhar o xenhenhen. Xenhenhen, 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 xenhenhen. Vou fazer tudo pra ganhar o xenhenhen. Todo mundo xenhenhen, todo mundo xenhenhando. Ô Nelson, queria falar, você voltar aqui um pouquinho, né? Queria que você falasse um pouco para as pessoas, um pouco do que você tem aí no seu radar sobre o trio nordestino. Como o Giovanni colocou, eles começaram na música popular brasileira, 1958, são oriundos da Bahia, e reinaram absoluto, né, em paralelo com Jackson do Pandeiro, João do Vale, Luiz Gonzaga, Marinês, Abidias, faziam o núcleo da música nordestina de boa qualidade. E deixaram essa enorme contribuição para a música popular brasileira com foco no forró autêntico, né? Só que o destaque era sanfona, e aqui o Eric está mandando ver nos solos aqui do bandolim. Tá uma maravilha hoje. E é isso, assim, a gente vai fazer agora um breve intervalo. Daqui a pouco a gente volta com mais Cordas que Falam. Hoje está numa configuração um pouquinho diferente, mas nem por isso a música deixa de ser de qualidade. Não sai daí, que daqui a pouco a gente volta com mais Cordas que Falam aqui na TVC. Temperos que viraram sabores especiais. Um jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com carinho. Não é apenas o meio de transporte. É o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho. Carro é a nossa paixão. Nós, a Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado. Sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos. Temperos que viraram sabores especiais. Um jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com carinho. Não é apenas o meio de transporte, é o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho, carro é a nossa paixão. Nós, a Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado, sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos.
Estamos de volta com o nosso programa Cordas que Falam aqui na TVC. E você sabe aqui, enquanto a gente está no intervalo, os músicos estão passando música, estão trocando informação, uma coisa vai acontecendo, uma história vai surgindo, e uma história surgiu aqui com o nosso querido Guerreiro. Fala um pouco para a gente qual o relato que você tem aí sobre o trio nordestino. É porque aqui é o make-off, né? Você sabe, né? Funcionando aqui lentamente, né? Mas esse repertório que o Giovanni escolheu aí, né, em homenagem ao trio nordestino, eu tive o privilégio de conhecer o trio nordestino numa festa lá em São João de Jaguaribe, 1986. Lembro assim de detalhes, começou às 22 horas, terminou às 7 da manhã. Nossa. Lembro muito dessa festa, que era Cirano e a banda Salmi, e o trio nordestino, que era com Coroné, Cobrinha e já era o Genário, já não tinha o Lindu. Tá? Maravilha. Conheci. Só não fiz, foi Resiste, porque 86, né? Acho que não tinha quase, né? Pois é. É presença do nosso programa, o Nilson Maia, que vai cantar aqui umas músicas aqui pra gente. E vamos seguindo, que agora a gente tem um shot do talentoso compositor Petrúcio Amorim, nascido no bairro do Vassoural, em Caruaru, em Pernambuco. A música obteve um enorme sucesso na voz do grande sanfoneiro Flávio José no ano de 2003. Com o Nilson Maia, nosso convidado de hoje, o Regional Cordas que Falam, o shot Meu Cenário. Nelsinho, você tem alguma informação aí para a gente? O que você tem aí para falar para nós, aí, nossos telespectadores do Cordas que Falam? É a letra bem assim, agreste, né, do Petrúcio Amorim. Lua malandrinha pela brechinha da telha fotografando meu cenário de amor. Eu me lembrei do Silvio Caldas e Orestes Barbosa, Chão de Estrelas, né? A lua furando nosso zinco salpicava de estrelas o nosso chão.
É uma imagem muito bonita, né? Para colocar numa letra de música. É verdade. Quer dizer, dois clássicos da música popular brasileira de décadas passadas, mas com essa ideia da lua, né? Furando ali pela brechinha da telha e fotografando o cenário de amor, como diz o Petrúcio. Testemunhando, né? Isso. Nelson, já que você está aí com o microfone, quero fazer uma pergunta. Pode parecer uma pergunta, né, que meio óbvia para quem está em casa, mas com certeza acho que tem muita gente que não tem, por mais que seja o símbolo do Nordeste, tudo, essa questão do forró, tem toda uma história, inclusive o nome, né, forró, vem de uma origem de uma palavra inglesa, né, na verdade, de duas palavras em inglês, né? Eu queria que você falasse um pouco sobre a origem do forró, essa coisa do forró, do forró, né? Como é que surgiu um pouco? O que é que você tem aí no seu radar? Há controvérsias. Há controvérsias? Olha aí como é bom a gente conversar. Porque na época da Chiquinha Gonzaga já tinha o forró bodó, né? Que é uma... Ah, olha só. Dizem que é uma corruptela, né? Adaptou para ser só forró. E tem o forró, que era aquelas festas nas fazendas da burguesia, vamos dizer assim, e que tinha um local que era para todos, né? Forró para todos. Geraldinho tem uma música, a letra do Capinã, falando dessa origem também, mas existe essa controvérsia. E, com relação a isso, a primeira música que tem um registro como forró é do cearense, o Xerém, que tem escrito no disco dele, né? Então, o pessoal fala que é lá em Pernambuco, outros falam aqui do Ceará, então existe essa história. E quem quiser se aprofundar pode procurar nas redes sociais, que tem muita coisa para informar. Ô Giovanni, você segue o voto do relator sobre essa coisa dúbia aí da origem da palavra do forró? O Nelson tem toda razão. Perfeito. Existia um estilo de composição aí do século XIX. Chiquinha Gonzaga, inclusive, compôs vários forrós, bodó. E forró bodó, a palavra significa confusão, né? Literalmente, a palavra significa confusão. É uma dança semelhante à tarantela italiana, né? Mas, enfim, eu queria chamar a atenção a respeito do Petrúcio Amorim. Petrúcio Amorim é um da safra mais moderna, né, Nelson, de composição de forró, mas um cara muito, muito bom. Haja vista a letra que o Nelson citou aí, esse trecho da letra que ele citou, que deve ter uma inspiração do Orestes Barbosa nessa história, né? Mas, enfim, mas eu sigo aí o relator. Segue o voto do relator, tá? E forró bodó já é bem mais antigo do que a gente imagina, talvez até mais antigo que samba. Ah, olha só, olha... Tudo bem, vou seguir aqui também os relatores aqui, a opinião deles, as informações, afinal de contas. Tá vendo como o papo é bom aqui no nosso programa? E já que a gente está falando aí da beleza, da composição do Petrúcio, vamos agora com uma que é uma das minhas favoritas. Eu adoro essa música. É uma composição também do Petrúcio Amorim. A letra belíssima, por sinal. Inclusive, tem uma das melhores frases que eu já ouvi numa música. Remete o passado do compositor nas ruas do bairro Vassoural, em Caruaru, onde nasceu e teve a sua infância. Essa gravação ocorreu em 1994 pelo próprio autor e no ano seguinte pelo talentosíssimo sanfoneiro Flávio José. Com vocês, o Xote, Tareco e Mariola. Preciso de você, o mundo é grande, o destino me espera. Não é você que vai me dar na primavera as flores lindas que eu sonhei do meu verão. Eu não preciso de você, já fiz de tudo pra mudar meu endereço. Já revirei a minha vida pelo avesso. Juro por Deus, não encontrei você mais não. Carta na mesa, o jogador conhece o jogo pela regra. Tirei leite de pedra, só pra te ver sorrir pra mim não chorar. Você foi longe, me machucando, provocou a minha ira. Só que eu nasci do velão e a macambira. Quem é você pra derramar meu mungunzá? Eu me criei, ouvindo o toque do martelo na poeira. Ninguém melhor que Mestre Osvaldo na madeira. Sua arte criou muito mais de 10. Eu me criei matando a fome com careca e mariola, fazendo verso dedilhado na viola. Por entre os dedos
preciso de você. O mundo é grande e o destino me espera. Não é você que vai me dar na primavera as flores lindas que eu sonhei do meu verão. Eu não preciso de você. Já fiz de tudo pra mudar meu endereço. Já revirei a minha vida pelo avesso. Juro por Deus, não encontrei você, mas não. Carta na mesa, o jogador conhece o jogo pela regra. Não sabe tudo, eu já tirei leite de pedra. Só pra viver, sorri pra mim, não chorar. Você foi longe, me machucando, provocou a minha ira. Só que eu nasci do velame, a macambira. Quem é você pra derramar meu mungunzá? Eu me criei, ouvindo o toque do martelo na poeira. Ninguém melhor que mestre Oswaldo na madeira. Sou sua arte, criou muito mais de 10. Eu me criei, matando a fome com tareca e mariola. Fazendo verso, dedilhado na viola. Porém, do beco do meu velho vassoura. Imagina só que maravilha, você está no meio de uma briga, aí você olha para a pessoa e diz assim, quem é você para derramar meu mungunzá? Olha que coisa maravilhosa. Nelson Augusto, quem é que derrama seu mungunzá? Como é que... Rapaz, é difícil. Já derramaram seu mungunzá? Não, mas o nome dessa música me remete a uma infância afetiva, que eu morei lá em Recife, a família da minha mãe é lá de Pernambuco, de Timbaúba. E eu morei, quando eu tinha, sei lá, 6, 7 anos, morei lá em Recife uns 2 anos, meu pai era da Marinha, e lá era muito comum o tareco. Aqui eu não vejo esse, quase não tem aqui no Ceará. É um biscoitinho de farinha de trigo, né? Redondinho assim, doce e muito crocante. Com café é uma beleza. Igual os biscoitinhos da Érica, né? Será que ainda existe? Será? Lá em Recife, com certeza tem. Olha só. E Mariola é aquele docinho de banana, né? Aquele quadradinho assim. Tom Barros gosta muito. Mariola já tem aqui no Ceará, mas o tareco é característico. Eu tinha essa dúvida, eu não sabia o que era o tareco, sei o que é a mariola, mas não sabia. E você, Giovanni, alguém derrama seu mungunzá assim? Não, porque eu não fico perto, não. Quando eu percebo, eu já saio. Não, mas é uma poesia, né? Essa é maravilhosa. É espetacular. Música maravilhosa. O cara estava inspirado nesse dia aí, viu? Tava. Nilson, derrama seu mungunzá também ou não? Não, não gosto. Eu gosto de tareco. Eu gosto de tareco e mariola. Você gosta de tareco e mariola? Eu gosto. Essa música, a gente está falando, adoro essa música, como eu já disse. Tem uma versão muito bacana dela, se você quiser procurar aí nas plataformas da vida, da Juliana Linhares. Ela é uma cantora, ela é potiguar, mas ela está morando agora no Rio de Janeiro, do disco dela Nordeste Ficção, de 2021. É uma versão maravilhosa. Fica aí a dica para quem quiser ouvir um pouco mais sobre tareco e mariola. Vamos seguindo com música aqui. Vamos agora com a composição do paraibano Luiz Ramalho, em parceria com o rei do Baião, Luiz Gonzaga. Luiz Ramalho era primo de Elba e Zé Ramalho. Olha que família maravilhosa. Seu maior sucesso como compositor foi a canção Foi Deus Que Fez Você, da nossa querida, na voz da querida cearense Amelinha. Com vocês, Roendo Unha, na interpretação de Nilson Maia. Ver você atrás da serra, o sol tava.
testemunha, porque agora vou dizer. Quando na janela me debruço, meu cantar é um solo, se a galopar no maçapê. Maravilha, hein? Nossa, ó, tem mesmo, foi... Bom demais. Maravilhoso. É assim, a gente está sempre acostumado. É isso aí que eu vou passear. Como é, né? É isso aí que eu queria que ele passeasse. Passeio musical. Passeio musical, exatamente. É, ele foi passeando. Passeando nas cordas. Passeou. Nas voltas. Uma voltinha. É. Passeou ali pelas músicas. Brilhou, menino Eric, mais e uma a vez. Imagem fantástica, né? Tô roendo unha, a saudade é testemunha. Olha aí, cara. Ô, que... Nelson, fala um pouco pra gente, né? Hoje, eu acho que o nosso telespectador hoje tá acostumado, né, com aquele programa, né? Que fica mais aquela atmosfera, né? Hoje tá arrastando o pé, tá batendo o pé, tá balançando cabeça, porque hoje tá animado por aqui. Mas falando mais aqui sobre o Luiz Ramalho. Ele só é primo da Elba e do Zé Ramalho. Imagina como é que é esse almoço de família. Esse almoço de domingo, né? Com essa galera toda junta aí. Família lá da Paraíba, né? Brejo da Cruz, onde ele nasceu, né? O Zé. E o Luiz Ramalho, como o Giovanni colocou aí, autor do clássico Foi Deus Que Fez Você, música do festival que revelou a Amelinha, né? Para o Brasil inteiro. Composição fantástica do Luiz Ramalho. Linda, linda. E acho que todo mundo, quando se refere a essa música, fala como eu apresentei, né? Já vai, já lembra na cabeça, né? Foi Deus que fez você, foi Deus que fez amor. Música maravilhosa. E é isso, a gente vai seguindo agora para um breve intervalo aqui no nosso programa. Daqui a pouco a gente volta com mais Cordas Que Falam. Como eu falei, hoje o programa está com a atmosfera um pouquinho diferente, aquela coisa do choro. Hoje a gente está mais para arrasta-pé aqui e para balançar a cabeça e está mais aqui para curtir um pouco desse forró, desse shot que a gente trouxe para você aí em casa. Não sai daí, que a gente volta já com mais Cordas Que Falam aqui na TVC. Temperos que viraram sabores especiais. Um jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com carinho. Não é apenas o meio de transporte. É o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho. Carro é a nossa paixão. Nós, da Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado. Sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos. Temperos que viraram sabores especiais. Um jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com carinho.
não é apenas um meio de transporte. É o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho, o carro é a nossa paixão. Nós, da Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado, sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos. Estamos de volta com o nosso programa Cordas que Falam. Vocês não imaginam o que acontece aqui entre um bloco e outro. A gente está recebendo hoje aqui o nosso querido Nilson Maia, além também do nosso querido também, parceiro também, o Giovanni Rodrigues, que está aqui mais uma vez aqui na mesa. Eu quero conversar um pouquinho com o Nilson, está ali só cantando, mas eu quero conversar com ele também. Fiquei sabendo aí, tem umas histórias de umas imitações aí que faz, isso aí a gente vai deixar para daqui a pouco. Mas eu quero saber um pouco das suas histórias, da sua história, né? Com o Sete de Paus, não é isso? Esse grupo aí que muita gente em casa deve conhecer, principalmente se você assistia aqui ontem, hoje, sempre, eram figuras que estavam sempre por aqui, não é isso? Fala um pouco para a gente sobre esse grupo. Mas só tem alegria, só tem de coisas boas. Não dá saudade, dá vontade de voltar de novo, mas... É isso mesmo, parou um pedacinho, depois volta, mas só coisas boas mesmo, foi muito bom na época. Giovanni, você também fazia parte, não é isso? Conta um pouco para a gente da história sobre esse grupo, como é que ele se juntou, qual era o propósito dele, para quem não conhece o trabalho de vocês. Na verdade, o grupo ele era basicamente formado por membros da mesma família, né? Que é o do Maia. E aí a gente começou a... se reunia apenas por diversão, e a gente enveredou muito pelo repertório do Quatro Ases em Coringa. E aí, para ir na mesma vibe, a gente colocou o nome também, né, por isso, de Sete de Paus, né? Mas aí tá, cada um está cuidando aí da sua vida, tem outras responsabilidades, a gente acabou dando um tempo aí na parte musical, né? Nelson, quer dizer que uma reunião desse grupo é tão esperada quanto a reunião de um desses grandes... grupos aí que se despediram e podem voltar a qualquer momento, é isso? Com certeza, eu vivo cobrando do Giovanni, mas, como ele falou, depois da pandemia deu uma parada, assim, cada um foi seguindo sua carreira, e não eram profissionais do ofício da música, mas tocavam como profissionais. Um repertório fantástico, Demônios da Garoa, Vocalistas Tropicais, né? Trio Nagô, enfim, eles mantinham a tradição da música do Ceará que foi feita no passado, que estava um pouco esquecida. Mas vamos torcer para que, quem sabe, no futuro próximo aqui, eles venham a voltar a tocar junto. E que seja aqui. Olha Pronto. Só, que seja Olha aqui aí. Nesse programa, né? Fica o convite. Acho que está beirando mais um desafio. Isso. Mas que fica o convite para que façam esse retorno aqui no nosso programa. Mas que já que a gente tem uma parte aqui do grupo, vamos aproveitar a parte que está aqui. Vamos agora com uma música de autoria da dupla A Cisão e Lindolfo Barbosa, e que foi gravada pelo conjunto Trio Nordestino. Lindolfo Barbosa foi um fundador do grupo Trio Nordestino original em 1958, embora outras formações à época também se utilizaram deste nome. Inclusive um grupo que acompanhou Luiz Gonzaga, que tinha como sanfoneiro, na verdade, o grande Dominguinhos. A Cisão, ou Francisco de Assis Nogueira, Nogueira também, olha só, é um compositor pernambucano de grandes sucessos na música nordestina. Com Nilson Maia e Cordas que Falam, forró pesado. Da festa de embalo, quero ver forró. Eu vou dançar forró, vou me balançar, dançar agarradinho, rostinho com rostinho, sentir o seu carinho, quero ver mulher fungar. Da festa de embalo, quero ver forró. Eu vou dançar forró, vou me balançar, dançar agarradinho, rostinho com rostinho, sentir o seu carinho, quero ver mulher fungar. Quando toco forró, todo mundo quer dançar, todo mundo se sacode, o mundo passa a colejar. Forró é da pesada, ninguém quer ficar parado. Quando bota na balança, diz que é o forró pesado. Forró pesado, forró pesado, a moçada se assanha, ninguém quer ficar parado. Forró pesado, a moçada se assanha, ninguém quer ficar parado. Então
festa de embalo. Quero ver forró, eu vou dançar forró. Vou me balançar, dançar agarradinho, rostinho com rostinho, sentir o seu carinho. Quero ver mulher fungar na festa de embalo. Quero ver forró, eu vou dançar forró. Vou me balançar, dançar agarradinho, rostinho com rostinho, sentir o seu carinho. Quero ver mulher fungar quando toca um forró. Todo mundo quer dançar, todo mundo se sacode, o mundo vai sacolejar. Forró é da pesada, ninguém quer ficar parado. Quando bota na balança, diz que é o forró pesado. Forró pesado, forró pesado, a moçada se assanha, ninguém quer ficar parado. Forró pesado, forró pesado, a moçada se assanha, ninguém quer ficar parado. Que pesão, é pesado mesmo, hein? Nelson, eu quero fazer agora quero pedir, na verdade, um relato meio que pessoal seu e também do Giovanni aqui. Todo mundo sabe, Nelson, Beatle maníaco, é a cara dos Beatles e também deve gostar de rock e tudo. Mas, como bom nordestino, tem também espaço para o forró nessa discografia toda também. Como é que é a sua relação com o forró? Isso, porque de acordo com o ambiente, né? Então, você está numa festa que o pessoal gosta de forró, vai ouvir forró. Mas música, para mim, sendo assim, de uma boa composição, não importa onde tenha sido feita. Pode ser no Nepal, na China, em Liverpool, em Quixeramobim, lá na Bahia, na Paraíba. Em Vassoural. Em Vassoural. Sendo música boa, não importa assim, de onde tenha sido feita. Né? Então, eu tenho muito esse ecletismo. E trabalho também profissionalmente, ouvindo música, né, para poder fazer os programas que eu produzo lá na universitária. Então, tanto gosto de chorinho, de rock, pop, reggae, só não gosto das coisas que são aí mal feitas, né? Então, eu não gosto, não. Ah, e o Giovanni, você também segue aqui o voto do relator aqui, com todo esse seu conhecimento musical. Tem um lugar aí nessa discografia também para o nosso querido forró? A minha infância foi no interior do Ceará, né, numa cidade chamada Jaguaruana, que fica no Vale de Jaguaribe. E as primeiras músicas que eu ouvi já eram forrós, do Luiz Gonzaga, acompanhado pelo Reginaldo Canhoto. Então, a minha primeira noção de música na minha vida já era escutando forró. Então, para mim, isso está no DNA, né? Gostar de forró. Né? Nilcinho, eu vou nem perguntar. Nilcinho, forró, então, é o que você mais gosta. Como é que é aí, sua relação com forró? É comigo mesmo. Dançar forró, comigo mesmo. Dançar forró, cantar forró para mandar. Pode dar gosto, adoro demais. Nelson, a gente falou um pouco dessa coisa do forró, desse lado do forró irreverente também, né? Agora a gente vai tocar, mas na verdade um samba, não é isso? Que da dupla Joca de Castro e Genival Lacerda, olha só esse nome, e que foi gravada em 1970, essa música que vocês vão ouvir agora, pelo próprio Genival. Genival Lacerda nasceu na Paraíba em 1931, foi cantor, compositor e instrumentista e um dos principais ícones do forró. Ficou conhecido por suas músicas bem-humoradas e de duplo sentido e que sempre fizeram estrondoso sucesso no Nordeste, como, por exemplo, o rock do jegue. De quem é esse jegue? De quem é esse jegue? Severina Chique Chique, Radinho de Pilha e muito mais. Com o Nilson Maia e os Cordas que Falam, o choro Lei do Divórcio. Escutar sua voz.
saber que entre eu e você houve a lei do divórcio. Esse acompanhamento de luxo aqui do Giovanni no banjo, não é isso? No banjo, maravilhoso. É, Nelson, eu posso imaginar, você imagina só, uma música gravada em 1970, falando sobre a lei do divórcio, deveria que na época, né, deveria ser um escândalo, né, a coisa do desquite, a coisa do divórcio, as pessoas deveriam, né, a sociedade deveria estar se acostumando com isso, né? Aí vem o Genival Lacerda e lança essa bomba, né? Que não deixa de ser também, né? Como é que você, que você tem aí sobre o Genival Lacerda, o genial Genival Lacerda? Seu Vavá, com aquela barriga que ele fazia, aquela balançando dancinha, aquela pança, né? Só me lembro do Fernando. Olha só, Fernando. Não, não é por causa da barriga, é por causa do... Do remeleixo. Do remeleixo, ah. É. Fernando também tem toda essa malemolência, né? Seu Vavá, com a sua verve essencialmente nordestina, né, da Paraíba, elevou o patamar do forró, essa aqui é do duplo sentido também, às vezes era o triplo sentido, né? Mas fez muito sucesso, deixou essa enorme contribuição e também esse samba aí de alto nível, né? Maravilhosa. Que não é muito comum no repertório dele, o samba. Maravilhosa, exatamente, era isso que eu ia falar. A gente está muito acostumado com aquela coisa do shot, do forró, né? Da boutique, alguém está de olho na boutique de alguém, não é isso? Aí quando isso. Vem com esse samba, não é isso? É verdade. A gente fica esse samba maravilhoso, inclusive. Vamos seguindo aqui, na verdade, a gente está seguindo, infelizmente, para o fim do nosso programa de hoje, mas antes vamos passar aqui a palavra para o nosso querido Guerreiro. Guerreiro, é com você. Mais uma edição do nosso programa Cordas que Falam aqui pela nossa TVC. Queria agradecer o apoio cultural de Biscoito Zérica, produzindo com carinho, Vitória Veículos, onde se faz um bom negócio. Agradecer hoje presentemente aqui ao nosso amigo roteirista Giovanni Rodrigues, que marcou presença hoje com o seu banjo, tá? E aos amigos, né? Clésio Salles, Gabriel Moaco, Lincoln Bezerra de Menezes, Bosco Pinheiro, André Gujão, César Garcia, Davi, Tiago, Augusto e Everton. E agradecer também a presença aqui do Nilson, grande Nilson, que ele não só canta, ele também toca, mas também ele faz alguns, um lado humorístico assim, né? Com aquele, por exemplo, o Carequinha, essas coisas todinha, mas ele vai fazer outra coisa daqui a pouco. Mandar um abraço lá, galera de São João de Jaguaribe, ao nosso prefeito Raimundo César, primeira-dama Maiara, ao Chico Cândido, Pedro César, a minha família lá, minha sogra, minhas cunhadas, enfim, toda aquela galera lá de São João. E um abraço também ao Valdir Campos, violonista lá de Lavras, em Minas Gerais, que esteve há pouco tempo com a gente aqui no Cantinho do Frango. E ao professor Randolfo, lá em Florianópolis, o Ailton, lá em Juazeiro da Bahia. Enfim, são tantos os que assistem o programa Cordas que Falam. E para garantir o café da manhã do meu amigo Nilson,
Biscoito Zérica aqui produzindo café da manhã. Olha aí, uma cestinha aí, Nilson, cestinha. Pra você. Obrigado, guerreiro. Obrigado. Pois é, pelo café. Presente. E o café da tarde vai para o meu amigo Giovanni Rodrigues aí. Olha só, tem mais uma aqui também. É, Giovanni com a Zélia, que está presente aqui fazendo a filmagem, né? Tá certo? Café aí para todo mundo, biscoito para todo mundo. Nilson, fala um pouco para a gente, né? Isso. Recado aí para quem está em casa, quer mandar beijo para alguém, suas considerações finais do programa de hoje. Minhas considerações é que para o grupo Cordas que Falam, está de parabéns. Desculpem alguma falha minha. Nada, eu sou profissional, é, eu sou amador, como você falou, eu sou amador. Mas é isso mesmo. Ah, é assim que a gente vai fazendo, quem sabe faz ao vivo. E também as portas estão sempre abertas aqui para você no nosso programa, viu, Nilson? Volte sempre, viu? Obrigado, TVC também, Grupo TVC e todos os funcionários, câmaras aqui também. É, galera boa que trabalha aqui com a gente. Muito obrigado. Quero agradecer mais uma vez também ao nosso querido Giovanni, mais uma vez aqui no nosso programa. Hoje ele trouxe o ilustríssimo banjo dele aqui para tocar aqui para a gente. Muito obrigado mais uma vez, Giovanni. Obrigado sempre, na verdade, pelas informações, pelo nosso roteiro. Muito obrigado mais uma vez. Eu que agradeço aí o convite. Para mim é sempre um prazer, né? Uma satisfação musical, inclusive, vir aqui compartilhar com os meninos do Cordas que Falam. Que são muito bons mesmo. Excelente conjunto, já tenho falado isso para todos eles aqui. E muito bom, é bom, muito bom estar aqui. A gente fala toda semana. Nelsinho, suas considerações finais, cheiros, abraços. Pois é, mais uma vez, agradecer a audiência da Nogueirada, nas Queimadas, no Horizonte, Pacajus, Cavalaria, todos os Nogueiras que conferem a nossa programação. E eu conheci o Júlio César, que é um telespectador assíduo do nosso programa. Ele fez 1000 elogios, tanto aos músicos quanto às atrações. Ele é poeta também. Júlio César, abraço musical para você. Mais uma vez, as 20 moças telefonistas do nosso programa, como diria nosso querido Alan Neto, estão aqui babando na camisa do nosso querido aqui, Nelson Augusto. Hoje ele está com o Clube da Esquina, Milton Nascimento e Lu Borges, considerado aí, se não, o melhor álbum, não é isso? Da história da música brasileira, e todo mundo aqui babando aqui na blusa dele. E eu quero mandar um beijo também para a minha Nogueirada, estive com eles aí, imagina, né, a quantidade de elogios, todo mandando beijo aqui para todo mundo no programa. E eu descobri que tem um sanfoneiro na família. Olha só, tá aprendendo, tem um sanfoneiro, o Diel. Quero mandar um abraço para ele em especial. Tá aprendendo a tocar sanfona, qualquer dia ele tá tocando por aqui. E mandar um beijo também para toda a Nogueirada aí que eu encontrei nesses últimos dias. Vamos encerrando o nosso programa. Na semana que vem a gente está de volta. Lembrando que você pode ver esse e outros programas, rever e rever os nossos programas, as nossas edições do Cordas que Falam no canal da TVC no YouTube. Segue também a gente nas redes sociais, tem todas as informações sobre os nossos outros programas, sobre o nosso jornalismo. Tá tudo lá na rede, nas redes sociais da TV Ceará. A gente vai ficando por aqui. Um abraço para você e até a próxima. Thank you.